Meu Deus! Foda-se! Ah! Ninguém viu! Cara, eu acho que o momento mais marcante por enquanto, um dos, né? Mais marcante da minha carreira. Tem dois momentos que eu acho muito legais. É, a final do Mundial 2016, que eu estava no Staples Center comentando ao lado do Chaep, tava narrando. Foi presencial, então a gente tava lá. Pô, foi muito legal, eu comentei no Staples Center. Tipo, nunca imaginei trabalhar num lugar desse. O Staples Center é, mano, vai se fuder. Eu já fui lá no Staples Center assistir um jogo do Lakers em 2013, 11, um negócio assim. 12, eu não lembro que ano que foi. Mas, pô, trabalhar no Staples, tipo, fazer um comentário de um jogo na final do Mundial de LoL dentro do Staples Center foi surreal. Eu fiz a apresentação e o encerramento do MSI no Brasil, né? Tanto na hora de apresentar os times, era eu que tava lá no palco falando os nomes, e quando foi a entrega do troféu e das medalhas, era eu que tava do lado, chamei o Ronaldo, o Roberto e tudo mais, os que entregaram a medalha. Então, ali pra mim foi um momento também marcante demais na minha vida. Do lado da TAF, do lado da SKT campeã, Ronaldo, mano, foi surreal. Quantos anos eu não jogo contra Jinx, contra Miss Fortune suporte. Meu E, porque se a gente conseguir level 2 antes, a gente mata ela. Mas pegaram junto. Vou pular! Nossa, toma! Tomou o pressão em um ataque! Essa runa é roubada! Tomou o pressão em um ataque na cara, os três hits estouraram e só morreu. Vou potar, porque eu pretendo ficar na lane. Ela pincou aqui, velho. Muito dano esse E, velho. Pegar level 4 e vou voar nela. Aí saiu o moço na maestria. Tiru. Aí a botlane de Anan aqui, a botlane melão do Tristana funcionou bem. Assim, pode estar querendo vir aqui. Né? A gente consegue bem fácil se quiser ganhar essas trades, velho. Eu tô bem na frente. A Jinx não tem um item. Por que você não correu? Tava parado. Ai, mano. Foi bom. Trade foi boa. Relaxa. Quer pular? O Lissin tá lá no outro lado. Jesus amado, velho. Pulei. A Jinx não tem cura. Tem ult? Ela não me responde. Tem ult? Ela não precisa nem perguntar, né? É só eu ver, no caso. Pergunta de Nilba, né? Se o outro cara tem ult do time. Só ver. Tá bom. Destruir uma torre. Agora a gente vai pro mid, pra destruir a torre do mid. Levar vantagem, tá ligado? Eu saio com vantagem. Eu tenho que levar pros outros lados do mapa. O mais rápido possível. Pegar o head. Os caras estão fazendo tudo objetivo. O nosso time tá meio perdido. O recado tá bot. Era pra tipo Ornn, tá lá, sei lá. Perdemos arauto e torre. Olha o Yas top. Jesus, pai nosso.
Dado. Tá bom, vamos lá na base. Boa, boa, não precisa. Bote, bote, bote. Vou pra cima, vou pra cima. Meu Deus, essa Oriana vai ser morta de novo. Gente, tô sentindo um pentakill nesse jogo. Me protege! Ah, eu amo vocês! Já como jogador no último caster. Mano, eu tô 15/1. Acabei de fazer um triple kill maravilhoso aqui na rota inferior. Vocês falam que eu sou um bom caster? Como assim? Vou lá aí. Mano, não disputa isso. Ele vai entrar. Tira daqui. Isso. Meu Deus! Foda-se! Ah! Ninguém viu! Barão, barão, barão! O D, barão. Vou jogar pra cima, mano. O Fai! Cara, eu tô muito forte. O time jogar comigo. Ainda. A área tá aqui já? Já. Acho que não precisava ter gastado esse QSS assim tão cedo. O cara voltou, volta, volta, top, top, top. Top, top. Ó, Yasuo, Yasuo, Yasuo do seu lado. Tô indo, tô indo, tô indo. Tô indo, tô indo, o Recari também. Puxa mid, puxa mid. Boa, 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 clã. Vamos, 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 vamos. Ah, que esse vai sair em 30 segundos. Deu pick-off na pessoa errada, né? Acredito que era em mim que você precisava dar esse pick-off. Yasuo, Yasuo. Lado com a Ari. Ah, eu dei QSS. Ah. Ele vai comer a onda de minion lá pra jungle. Ele vai pular nos minions. Boa, boa. Mano, eu matei ele só com ataque básico, não usei uma skill. QSS salvou agora, hein?
26/2? Maluco. Nunca fiquei tão bem assim numa ranked. E dado pra dedéu.